Olá, eu sou Vera Santos, a Verinha do Grupo Espírita Eurípides Barçanufo, o Recanto da Prece. Vou ler hoje um trecho do Evangelho segundo o Espiritismo, um trecho bem pequenininho, é o item 3 do capítulo 19. Noutra acepção, a fé se diz da confiança que se tem no cumprimento de uma coisa, da certeza de atingir um fim. Ela dá uma espécie de lucidez que se faz ver no pensamento o fim para o qual se tende e os meios de atingi-lo, de sorte que aquele que a possui caminha, por assim dizer, com certeza. Ao ler esse pequeno trecho, eu fiquei vendo o quanto é importante para nós a imaginação. Todas as criações humanas, antes de se materializarem, tiveram uma boa dose de imaginação. Imaginar é o primeiro passo para as grandes realizações. Então, gente, vamos selecionar alguns minutos do nosso dia para nos dedicarmos às criações mentais, né? Pensar mesmo como a gente gostaria de estar aqui nesse período, como a gente gostaria de estar daqui a um ano, 2 anos, 10 anos. Vamos alimentar nossa imaginação todos os dias. E como fazer isso? Fazendo leituras edificantes, fazendo meditação, imaginando mesmo, sentar, fechar os olhos e ficar se vendo mesmo o que eu gostaria de ter, o que eu gostaria de ser, como eu poderia atingir isso. É muito importante que a gente envie boas vibrações para o universo. E assim a gente vai atraindo situações que irão se concretizar, né? E vão formando as nossas criações mentais. Somos hoje aquilo que criamos ontem. E seremos amanhã o que iremos imaginar hoje. Pense nisso. Muita paz para todos nós.